Você sabe o que é o bruxismo em vigília? Sim ou não? Olá, eu me chamo Antônia Milena, sou estudante de odontologia pela Universidade Federal do Maranhão e hoje estou falando aqui no Sorria Melhor. O nosso tema hoje é bruxismo em vigília e eu vou explicar tudinho para vocês. Então, o que é o bruxismo em vigília? O bruxismo em vigília é a atividade dos músculos da mastigação enquanto o indivíduo está acordado. Essa atividade pode ser caracterizada como repetitiva, que é uma atividade que vai acontecer de tempos em tempos, ou sustentada, onde a gente vai ter um contato duradouro, um contato longo entre os elementos dentários. Também pode ser caracterizado pela ação de contração ou propulsão da mandíbula quando ela está se movimentando. O bruxismo também recebe a classificação de primário ou idiopático quando ele está relacionado a alguma causa médica ou medicamentosa, ou bruxismo secundário associado, que é quando ele está relacionado, ele vem ali como um sintoma de alguma outra condição já pré-estabelecida, como distúrbios neurológicos, psiquiátricos ou algum abuso de substâncias. Diversos fatores, como os psicossociais e os farmacológicos, se relacionam com essa condição, sendo que os psicossociais são os que mais têm um protagonismo quando a gente fala em bruxismo em vigília. Além disso, esse tipo de bruxismo pode ser identificado e diagnosticado através de um autorrelato do paciente, além do exame clínico, tendo como um objetivo um tratamento multifatorial que visa, tem um foco em uma mudança no hábito do paciente, já que esse bruxismo ele está relacionado com esse apertamento dos dentes. Então, a intenção do tratamento é trazer o paciente para a realidade, onde ele conscientemente deixe, de apertar os dentes e relaxe aqui a sua mandíbula, para que ele pare de promover esses contatos entre os elementos dentários. Como fator psicossocial, eu quero dizer ansiedade, mas também existe a depressão, o estresse, também existem os fatores farmacológicos, como foi dito. Então, alguns remédios também estão relacionados com o bruxismo em vigília. Além disso, a gente também pode ter a influência da cafeína, do álcool, da nicotina ou de diversas outras substâncias que podem eventualmente ser usadas em excesso. E doenças neurológicas, como é o caso da doença de Parkinson, que também tem a sua parcela ali nesse espectro do bruxismo em vigília. O diagnóstico ele pode ser feito através de achados clínicos, como desgaste dentário, a presença de linha alba. Então, além disso, o paciente pode apresentar alterações no músculo e nas articulações. O diagnóstico também conta com o autorrelato do paciente, onde a gente vai ter ali noção dos hábitos tanto presentes quanto passados dessa pessoa, além de possíveis queixas do paciente em relação a DTM, a xerostomia, babação, cefaleia. Tudo isso pode contribuir nesse processo de diagnosticar um bruxismo em vigília. Instrumentos tecnológicos também podem ser utilizados, desde que o paciente seja ali instruído, seja conscientizado sobre o que vai ser feito, porque vão ser coletados os dados dele por uma semana ali mais ou menos, ou feita uma eletromiografia durante a vigília. Então, diante do que foi explicado, como é que a gente vai fazer o tratamento dessa condição? Quando a gente pensa no tratamento do bruxismo em vigília, a gente precisa levar em consideração que essa condição é considerada uma condição semi-voluntária e que está associada majoritariamente aos fatores psicossociais, o que significa dizer que a nossa intenção com o tratamento é na modificação dos hábitos. Diferente do bruxismo do sono, que a gente faz uso de placas oclusais para resolver a questão do contato, Essas placas não são tão úteis, não são o método de tratamento mais utilizado, não é um método que a gente
utiliza no tratamento em vigília, porque o nosso objetivo é modificar esses hábitos nocivos do paciente. O tratamento farmacológico também pode ser incluído, mas principalmente em casos de dores ou até mesmo em casos de bruxismo secundário. Também a gente pode fazer o uso da toxina botulínica para que a gente evite essa movimentação, essa contração muscular e dores. Você gostou do conteúdo? Você conseguiu entender o que é o bruxismo em vigília? Eu espero que sim. Se sim, não esqueça de se inscrever no canal do Sorria Melhor, de deixar o like, de comentar e de assistir os outros vídeos que a gente tem aqui no canal. Além disso, não esqueça de ativar o sininho das notificações, que avisa você quando a gente lançar novos conteúdos, e de nos seguir nas outras redes sociais. Tchau!